Bem-vindos, nerds, tetudos, fãs de jogos! Aqui é o Ogro, analista de eSports, para trazer para vocês um vídeo de react. Você hoje vai conhecer os jogadores mais absurdos de Overwatch, os clipes mais assistidos da Twitch. Começando pelo Sure4, vou dar play aqui, não vi os clipes ainda, o glorioso Speed Editor separou para mim. Caramba, o cara mirou na lua, mandou a granada biótica. Uma granada cometa. Nem fudendo. Ele matou uma criontado. Com a granada cometa, velho. Meu Deus. Cara, eu vou colocar de novo, eu não acredito que eu tô vendo. Saca só o replay. Olha só o replay. Eu não... Como é que ele... Mirou aqui nas... Ele mirou no pixel ali do... Velho do céu. Não tem como falar que isso foi... É uma grande cagada, vai. Não tem como, não tem como. Tem como ele saber mais ou menos onde vai cair a granada. Mas não tem como você assegurar que vai acertar alguém, né? Isso aí, povo, deu uma super sorte. Mas o Sure4 é absurdo. Ele é fora da curva, né? A gente sabe disso. Este jogador, ele tem um nick que eu não consigo pronunciar. É ali o Ching Ching Chong. Parece que é uma jogada sensacional de Lúcio. Tá com 16k de cura. Ok, 20 segundos. É o último push. Ele tá segurando o ponto junto com o tanque. Abriram mão do choke point, né? Barreira de som. Bom dano, um pouquinho de boop. Meu Deus. Ok. Soltou o som, foi pra longe. Reaper dead! Reaper dead! Boa. Kiko, Kiko. Caramba, velho. Uma bela segurada. Uma bela segurada. Bela segurada. Cara, bom trabalho, né? Eu não vi nada muito absurdo em termos de play de suporte. Inclusive, a ultimate foi utilizada ali no começo da luta, não pra counterar qualquer outra ult ou iniciativa do time, bem no começo da fight mesmo. Poderia ter rolado um desengage do time atacante e feito essa ultimate ser desperdiçada. Pra mim, uma play normal. Deixa aí nos comentários se vocês viram alguma coisa de muito absurdo nessa play de Lúcio. Pra mim, uma play comum, mas segurou um push ali no final super importante. Esse é o Scriptus, jogando de Genji, energizado, nano boost. Caramba, só na Shuriken, velho. Não teve lâmina do dragão. Dois abates, três abates. Errou o último dash. Sojourn, quatro abates. Team kill. Eu perdi um abate, inclusive. Caramba, ó, é muito raro ver team kill de Genji sem lâmina do dragão, né? Geralmente o Genji tem que parar pra recarregar os shurikens, ó. Ele tá com 18. Tá com 9, tá com 6. Então ele teve que fazer uma recarga entre os abates, e é o momento onde geralmente você perde o embalo. Cara, o desviar é tão forte, né? Ele tomou aqui o surto de Gravitons da Zarya. Tudo bem que ele tinha uma Pocket Mercy, mas o único dano causando dano nele era a própria Zarya com o feixe de fótons aqui, porque o restante dos projéteis ele estava desviando todos. Nossa, velho. Foi aqui, ó. Foi aqui, ele matou a Kiriko, ó. Ele matou a Kiriko com a ajuda da Zarya e da Ana. Caramba, velho, excelente jogada. Excelente jogada. Ah, não, a Pharah matou com bombardeio o soldado. Foi isso que a gente perdeu. A Pharah com bombardeio matou o soldado. Então foi team kill, mas ele matou 4. Eu contei certinho. Jogada de Genji do Nick. Ele falou, tem o meu especial. Ok, bela ult. Velho do céu. É um dos clipes mais assistidos da Twitch, mas velho do céu. Ninguém faz isso. Ninguém faz isso.
Claramente um jogador que é novo no Overwatch, claramente um jogador velho do céu. Primeiro, velho, você nunca vai mandar um desabrochar da morte indo de frente assim, velho. Você foi super agressivo do jeito que ele foi, você vai tomar uma matriz defensiva na sua cara, você vai tomar um escudo na sua cara, sua ultimate não vai ser efetiva. Isso aqui é de um elo menor, né? A D.Va tá sem meca. Ah, D.Va. Mas tudo bem, aqui o Junkrat, sei lá, viu o Reaper se aproximando, joga uma bomba, vai pra longe, a Brigitta tenta expulsar ele pra longe com o escudo, tem várias coisas pra fazer que o time não fez. E outra, olha esse teleporte, olha esse passo sombrio, velho, na cara dos adversários, na cara, tem uma Moira aqui, meu Deus do céu. Um dos clipes mais assistidos da Twitch definitivamente não é uma jogada de pro player, mas fez um bom trabalho, parabéns, ganhou o jogo, né? Porque aqui o robô puxa até o final, não tem nem questão disso aí. Jogada de Widowmaker do Speedia. Já arrancou a cabeça do Winston aqui, tava miado, né? Um tiro de Widowmaker não mata o Winston completamente. Caramba, velho! Que absurdo! De pertinho assim a gente sabe que é difícil, hein? De pertinho a gente sabe que é difícil, velho. Foi o quê? Um Zenyatta e uma Sombra. A Sombra não é o hitbox mais gordinho, inclusive. Dois flicks, ó. Maravilhosos. Caramba, dá gosto de ver essa jogada, hein? Show de bola. Galera, digam pra mim se vocês gostaram desse quadro de React. Se vocês quiserem mandar os seus clipes também pra gente inserir uma belíssima jogada sua ou ser analisada aqui num desses quadros, utilize o nosso Discord. Deixa aí nos comentários, deixa o seu like, compartilhe e principalmente se inscreva no canal. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.